foi uma jornada de 7 anos até que William Shear finalizasse Manifold Garden, um curioso e impressionante jogo de puzzles. Inspirado pelas obras infinitas de M.C. Escher, nomeadamente o Relativity, que inicialmente foi o nome escolhido para o jogo, esta aventura repleta de puzzles obriga o jogador a pensar na manipulação da gravidade como a única mecânica para resolver os enigmas. Manifold significa multiplicidade, e isso é representado pelos cenários replicados ao infinito, criando uma ilusão ótica e hipnotizante. Aliás, confesso que a dado momento, fiquei com o cérebro revirado em locais onde caía infinitamente, aguardando uma oportunidade de revirar o cenário para cair de pés. A mecânica básica é muito simples. Os cenários sucedem-se interligados numa perspectiva na primeira pessoa. Inicialmente lembra o impacto do Portal, quando foi lançado, dada a simplicidade das mecânicas, mas com o jogo a ficar cada vez mais complexo. O jogador tem duas opções, agarrar objetos e mudar a orientação do cenário como se fosse um cubo mágico. Todas as paredes podem ser reviradas para se transformarem em chão. Há uma porta no teto para caminhar? Não há problema. Revira-se o edifício até este ficar acessível. Com esta ideia básica, apenas é necessário ter em conta a força da gravidade, pois embora seja possível virar as paredes, o jogador é mantido colado no chão da superfície que virou. E este mundo geométrico foi replicado ao infinito, de forma a que se o jogador cair, irá eventualmente ter no topo do respectivo edifício por onde caiu. E é esse um dos princípios para alcançar locais que parecem impossíveis à primeira vista. Os puzzles baseiam-se no alinhamento de cenários, abrir portas através de interruptores coloridos que necessitam de uma chave dos terminais de determinada cor. Cada objeto está ligado à gravidade da sua própria superfície e do jogador. Cada parede, teto ou chão de um edifício tem uma cor que serve de orientação. É um autêntico cubo de Rubik em tamanho gigante. Por exemplo, um cubo verde, por muitas manipulações feitas no cenário, este cai do lado verde do cenário, respeitando a sua gravidade. E os cenários são massivos, com uma escala impressionante que podem manipular, repleto de escadas que literalmente nunca acabam, obrigando o jogador a terem sentido de orientação para encontrar o caminho a seguir. O próprio cenário dá pistas ao jogador, seja através de sinais sonoros, melódicos, que indicam o caminho correto, e cada novo puzzle superado faz disparar uma espécie de pulso de luz que guia os jogadores. Inicialmente não existe uma história que explique o que se está a passar, mas depois começam a surgir pistas de que o jogador tem uma missão de restaurar os cubos deixados por uma antiga civilização, mas tudo de forma muito minimalista. Manifold Garden é um jogo zen, mas simultaneamente capaz de impressionar quem sofre de vertigens, tais as quedas ao infinito, muitas vezes necessárias para entrar no caminho. Apesar da simplicidade visual, este jogo é muito apelativo, com tons de cor relaxantes. Jogar Manifold Garden é no fundo como visitar uma exposição de Escher, mas viver e manipular as suas próprias obras infinitas em tempo real.